Fala, é o comendador Dr. Arnaldo Jesus Oliveira, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de Alumínio Mairinque. Quero aqui agradecer toda a direção da União Oxford pela premiação a essa pessoa. Mas eu quero aqui que essa premiação seja dividida junto com a minha direção do sindicato, aqui presente, para que nós, junto com eles, nós conquistamos e dirimimos os conflitos e conseguimos gerar empregos para os nossos empregados do nosso Brasil. Quero aqui mais uma vez que estamos à disposição, como sempre nós tivemos. Meu muito obrigado, thank you. Obrigado, Oxford!